bolsa nível 3, eu preciso de bolsinha nível 3. Level 3.
Você vai acabar depois no hospital? Ah, não. Com quem você vai ficar aqui? Sozinho. Pode? Pode. Depende de você, mas de mim não. Vai depender de você, de você. Apaga. Tá ruim? Aí tá bom, tá bom. Fecha a porta? Não, deixa assim. Ai, que isso, né? Mano, tchau, menino. Nossa, vou morrer, fodeu, fodeu. Ai, vou morrer, corre, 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 vou morrer, vou morrer. Vou morrer, ai, vou morrer, fodeu, fodeu. Ai, mais um tiro, mais um tiro, mais um tirinho, mais um tirinho, amor. Vem aqui, rila. Rila, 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 rila aqui. Vou colocar fake aqui pro meu lado. Ótimo, ele tá ali em cima. Agora estou morto.